Olha, irmãos, eu trago para vocês agora a reiteração de uma grave, gravíssima denúncia feita contra essa atual direção da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no estado de Pernambuco. O Dr. Miguel está dando um breve histórico de quem é essa pessoa que faz essa denúncia, ou seja, reitera essa denúncia. E sem mais demora, vamos para o vídeo para que vocês percebam que isso que a gente vem falando e falando e falando é coisa que é melhor, infinitamente melhor, que a direção da igreja sente-se com sua diretoria, com os seus membros, com o seu ministério, procure resolver essa situação. Porque enquanto mais tempo passar, olha, essa situação pode se demorar, desses desvios de conduta, indefinidamente. E Deus só julgar no dia do juízo, quando todos comparecerem perante o trono branco. Mas se inteligentemente sentarem-se para resolver, será infinitamente maior, porque todos, absolutamente todos, passarão, morrerão. E se não sentarem-se como pessoas civilizadas, como pessoas, entre aspas, que estão esperando a volta de Jesus, infelizmente, todas essas pessoas ficarão do lado que serão envergonhados ou envergonhadas no grande dia da prestação de contas. Então assistam mais uma vez essas denúncias, as quais são gravíssimas, que inclusive existe a solicitação do desarquivamento do processo que foi movido pedindo investigação pelo Ministério Público. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui hoje recebendo uma grata presença do nosso parceiro já de muitas lives, de muitas denúncias, o irmão Josué. E também hoje estamos recebendo o nosso amado pastor Emanuel Alexandre. Emanuel Alexandre é um pastor que conviveu nos bastidores da Assembleia de Deus ali no Templo Central. E durante a sua vida eclesiástica, ele presenciou vários fatos. De forma que, ao falar desses fatos, que inclusive ele responde processualmente por ter denunciado um caso muito famoso aqui na cidade, no meio evangélico, da morte das velhinhas no abrigo, o pastor João Amâncio. Então, o pastor Emanuel, além de presenciar esse fato fatídico e sombrio da história, logicamente, de duas irmãs que o obrigaram, o autorizaram a levar uma velhinha para que fosse exposta, fosse entregue, fosse colocada às margens de uma mata para que alguém visse aquela velhinha e socorresse. E Emanuel cumpriu a missão, só que de forma diferente. Emanuel, ao invés de levar essa velhinha para a mata, ele levou para um outro abrigo, que logicamente ele vai contar isso com mais pormenores, porque ele foi quem viveu. Eu não convivi essa nebulosa ação autorizada por duas irmãs que, logicamente, ele vai dizer o nome, não vai ter receio nenhum. Diante desse fato a mim colocado, eu procurei o Ministério Público Estadual. Por quê? Porque na época o pastor Emanuel, junto com outros irmãos, procuraram o Ministério Público Estadual e fizeram essa denúncia. O Ministério Público, de pronto, da denúncia, colocou os promotores para que investigassem a denúncia. Só que, aliado ao fato de que, sabendo que iria receber essas visitas, automaticamente fecharam esse abrigo. E, por curiosidade, até também como defesa num processo que ele responde, eu procurei os arquivos do Ministério Público, fiz um pedido de desarquivamento da denúncia, porque lá continha depoimentos, lá continham documentos. Fiz um pedido e até hoje
Esse documento não apareceu. Várias incursões que eu fiz lá no Ministério Público, pedidos, e até hoje esse documento não apareceu. Então, eu trouxe o nosso irmão Emanuel para que ele fale um pouco dessa situação que ele conviveu, também em relatos que ele vai passar também de questões financeiras com o círculo de oração, em que havia uma concorrência entre as dirigentes para quem coletava mais oferta, logicamente para ficar bem aos olhos da presidência da Assembleia de Deus. E eu vou passar agora a palavra para Emanuel, e logicamente que Josué também vai participar da nossa live. E Emanuel, fica bem à vontade, Emanuel, sem receio, meu irmão, conte, porque é um caso ainda que eu posso dizer vergonhoso para a história da Assembleia de Deus e para a história dessas pessoas que você vai nominar aqui hoje. É um fato que causa arrepio a quem escuta, certo? A gente vê aquela frase de Jesus, que essas pessoas são sepulcros caiados, por fora belo, maravilhoso, por dentro podridão. Então, Emanuel, você está com a palavra para falar desse tema que lhe aflige, é um fantasma na sua vida, eu sei disso. Você como cidadão, você como um homem que vem pregando o evangelho durante esses anos, se depara com uma situação dessa, infelizmente, praticada por pessoas que estão nos púlpitos, estão na frente, estão se conduzindo como pessoas santas, no entanto, tem essa lastimável situação. Passa aí, Emanuel, fala um pouquinho de tudo isso, porque as pessoas ainda hoje, Emanuel, nos perguntam, a minha, Josué. Josué, esse fato é verdade? Pergunta, Miguel, esse fato foi verdade? Então, a gente sempre tem que trazer isso à tona, porque o sangue dessas velhinhas clama. E toda vez que a gente traz à tona, Josué, é como se a gente estivesse fazendo a defesa dessas velhinhas, porque foram abandonadas no abrigo para serem protegidas, no entanto, foram lançadas à própria sorte. Então, Emanuel, assume aí e fala um pouquinho, porque só você sabe desses bastidores. Muito bem. Trabalhava no templo central e durante algum tempo eu fui designado para dar um apoio no abrigo pastor João Amâncio, né? Aí depois eles até tentaram mudar o nome e botou assim Centro Geriátrico no tempo do pastor da IADPE, o que assumiu em 1998. Daí, quando eu estava no abrigo, me deparei com muitas situações assim constrangedoras. Primeiro porque é um abrigo que tinha era direcionado por pessoas cristãs, né? Pessoas que professavam e professam a fé cristã. Eu fiquei muito decepcionado, para ser bem objetivo, porque um local que era para proteger as idosas, eu me deparei com uma cena grotesca, uma cena horripilante, uma cena degradante, uma cena que me deixou perturbado, uma mente perturbada. Por que a mente perturbada? Porque quando você se depara com uma coisa assim fora do comum, o chamado abandono de incapaz, que é o termo técnico utilizado, quando eu cheguei para trabalhar no abrigo, naquele tempo, como presbítero da igreja, eu tinha uma ordem dada pela irmã Judite Alves, né, e a irmã Dulce, que eram as duas irmãs que coordenavam o abrigo, de jogar mesmo, a ordem era essa, era jogar fora, jogar na Mata do Curado, ali beirando a margem da BR-232, já a fronteira de Recife com Jaboatão, naquela região, jogar uma senhora idosa do abrigo, abandoná-la lá na BR, na mata, para que, se alguém visse aquela idosa, que alguém ali se compadecesse e procurasse cuidar.
e a Igreja Evangélica Assembleia de Deus ficasse livre daquele problema. Essa foi a ordem da irmã Judite Alves e da irmã Dulce dada a mim como presbítero da igreja e funcionário da igreja. E que, claro, eu tinha que obedecer, porque a enfermeira estava lá, na época Joana Lopes, parece-me que, se eu não estiver esquecido o sobrenome, mas Joana, eu sei que era o primeiro nome da enfermeira. E ali ela disse, olha, tem que dar um jeito, porque a irmã Judite deu a ordem. Mas ela fez uma pergunta, será que o senhor vai ter coragem de jogar fora essa idosa? Fora? Eu disse, olha, fora a gente não vai jogar, mas ela não quer mais ela aqui, a gente vai ter que tirar ela daqui. E aí eu peguei aquela idosa, coloquei na ambulância da igreja, né? E fui com a enfermeira até a direção dali da BR-232, porque no final da 232, margeando, tinha um abrigo muito conhecido ali em Cavaleiro, por nome de Abrigo Cristo Redentor. E aí, naquele caminho, é claro, eu tomei a decisão de levá-la para o Abrigo Cristo Redentor. Eu não ia jogar ela fora. Mas a ordem era jogar na mata do curado, jogar fora mesmo. Porque essa foi a ordem da irmã Judite Alves e da irmã Dulce, esposa do pastor José Luiz, que era responsável na época da igreja pela o departamento de engenharia. Quando eu vi aquela cena, eu não percebi duas irmãs. Eu percebi duas, por exemplo, assim, duas monstras, né? Não, não são monstros nesse sentido, são os crentes que a gente usa esse termo meio chato, né, de dizer, parece um filme de terror. A esposa do pastor presidente mandando eu jogar uma idosa fora. Isso que eu estou falando para vocês aqui hoje, e sempre falei, eu denunciei isso na época ao Ministério Público. Na época, o promotor público, doutor Ulisses, que era um promotor aqui de Pernambuco, e por incrível que pareça, eu achei engraçado, que o nome da doutora responsável pelos abrigos e associações, doutor Miguel e Josué, era a doutora Judite também, era responsável pelo caso. E ali eu fiz a denúncia, junto com alguns irmãos, uma comissão que criamos para denunciar a monstruosidade que estava por trás da direção do abrigo dos idosos da igreja. Para não contar a vocês, que eu acho que em outra situação eu vou contar, mas ligeiramente para dizer para vocês que, além de ter recebido essa ordem, é claro que eu não cumpri a ordem monstruosa da irmã Judite e da irmã Dulce. Eu entreguei ela, consegui um parente de terceiro grau, consegui depois do dia todo procurando, nós conseguimos entregar ela a alguns parentes, uma prima de terceiro grau. E aí ela pegou aquela idosa e disse que ficaria responsável. Mas isso foi o que aconteceu. Mandaram eu jogar essa idosa fora. E quem me mandou? A esposa do pastor presidente, irmã Judite Alves e irmã Dulce. Para não dizer a vocês também que depois dessa monstruosidade eu continuei a ver outras questões de monstruosidade. Ordens da irmã Judite e da irmã Dulce. Ela chegou lá no abrigo e disse que a despesa do abrigo estava muito alta e tinha que haver contenção de despesa, porque tinha que construir igreja. O setor de engenharia estava precisando de dinheiro e, para minha surpresa, qual foi a ordem da irmã Judite e da irmã Dulce? Foi justamente evitar comprar remédios, aqueles remédios que as idosas tomavam, que eram remédios receitados pelo médico, e elas não poderiam deixar de tomar aqueles remédios. Mas ela disse que estava gastando muito, e já que a gente é igreja, dê garapa a elas e faça uma oração. Dê só garapa. E para minha surpresa, em uma semana, duas semanas se passaram, a gente começou a ver algumas idosas falecerem, morrerem. Isso eu denunciei ao abrigo. Inclusive, até um médico lá veio me chamar a atenção e na época disse, ela morreu, a culpa foi sua. Minha não, doutor. A culpa é porque estão deixando de medicar as idosas com as medicações, porque tem que economizar dinheiro para a igreja. Agora vejam só,
depois de 20 anos, eu estar relembrando esse assunto. Alguém pode dizer, ele está contando isso agora, por quê? Eu falei isso um ano depois, denunciando ao Ministério Público. O que eu falo hoje aqui, para que o mundo conheça isso, para que o Brasil conheça isso, para que os crentes que insistem em acreditar na direção da IADPE, na diretoria da Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui de Recife, nesses pastores que se dizem santos, é para dizer que não são pastores, são monstros. São monstros que eu denunciei, inclusive eu estou sendo processado. Isso aqui é uma intimação que eu fui processado por calúnia, injúria e difamação. Agora, imagine eu ter medo de ser processado por uma verdade. Eu nem estou caluniando, nem estou injuriando e nem estou difamando. Eu estou falando a verdade, conforme diz a Bíblia. Se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Então conhecereis a verdade e a verdade vos libertará dos falsos ensinos. O que eu aprendi com a gestão de 1998 para cá, desses gestores que estão aí na Assembleia de Deus de Recife, foi justamente mentir. Eles me ensinaram a mentir. E eu não podia mentir diante disso. Denunciei ao Ministério Público e estou enfrentando essa ação contra a minha pessoa, que, me chamando de difamador. Eu não estou difamando nada. Isso eu vi com os meus próprios olhos. Eu presenciei. Eu levei a idosa. Eu tenho testemunhas que presenciaram esse fato monstruoso da irmã Judite Alves e da irmã Dulce. A irmã Dulce certamente não está mais conosco. Conforme diz a Escritura, se morreu e não pediu perdão, foi para o inferno. E a irmã Judite Alves, se não pedir perdão a Deus, vai para o inferno também, irmã. Me desculpe, porque a senhora me deu essa ordem. Emanuel, além, Emanuel, de você fazer essa denúncia, e logicamente o Ministério Público, após a denúncia, procurou investigar a sua denúncia e o que foi feito com esse abrigo, logo após a tua denúncia. Muito bem. Quando eu fiz a denúncia no Ministério Público, o promotor, o doutor Ulisses, disse que iria fazer todo o esforço que pudesse da lei para que a investigação fosse, lograsse êxito. E aí o que foi que aconteceu? Quando eles começaram a mandar fazer a investigação e a igreja presenciou as investigações e os questionamentos, o pastor presidente, hoje atual presidente, foi o que ele fez. Ele determinou o fechamento imediato do abrigo. Pegou as idosas, veja que absurdo, tirou as idosas do abrigo, colocou lá no Templo Central, porque existia alojamento no Templo Central, ali na Avenida Cruz Cabugá, número 29. E naqueles andares lá de cima, colocou várias idosas ali e começou a distribuir como se fosse lixo, jogando, devolvendo a família. Teve até abrigos de alguns conhecidos meus na época que pegou algumas idosas dessa, né? Então, o absurdo que ele fez. Pegou, destruiu o abrigo e hoje colocou uma igreja. Se você passar pela estrada de Belém, sentido Olinda, do lado esquerdo, você vai verificar um grande templo da Assembleia de Deus de Recife, Ministério de Belém. Mas aí o que é que tem ali? O sangue de muitas idosas. Morreram 8 idosas por falta de medicação, porque a irmã disse que estava dando prejuízo. E ali o pastor da época e hoje pastor atual disse que aquilo estava dando prejuízo para a igreja e eles acharam melhor destruir. Quer dizer, uma obra social. A igreja que diz que faz obra social, a igreja que diz que segue a Jesus, cometeu uma monstruosidade dessa. Para amenizar e tentar, assim, maquiar, eu lembro como se fosse hoje, eles criaram esse PROAT. Os irmãos que estão aí nas congregações, que vê esse nome PROAT, aquele grupo de idosos da igreja, aquilo ali foi justamente para tentar maquiar a maldade que fizeram. O PROAT surge com o fechamento do abrigo, porque eles agora não tinham mais como cuidar dos idosos. Aí disse, não, vamos cuidar dos idosos na igreja?
essa artimanha que se pensa, né? Esse Cristo que é pregado hoje no templo central da Igreja Evangélica Assembleia de Deus é um Cristo falso, porque um Cristo verdadeiro jamais ele vai comungar com a injustiça. Cristo não pode habitar no templo central com essa IADPE, essa direção, gestão que está lá. Essa gestão ela tem nas mãos sangue, corrupção, destruir o abrigo, e eu fui testemunha disso aí, com alguns outros irmãos. A ausência de medicamento, tratamento desumano e abandono de incapaz, que é o termo utilizado para aquele evento. Então, irmãos, para quem conhece a Bíblia, para quem conhece o rigor da palavra e da justiça divina, não existe outra alternativa, não existe outro caminho a não ser voltar, converter-se, arrepender-se. Isso porque a responsabilidade diante de uma igreja séria, de uma igreja que sabemos que teve os seus pilares de base colocados com muita dor, muito sofrimento, mas muita verdade, muita honestidade, muita dedicação, prioridade e consagração. É como Paulo disse, ninguém venha colocar sobre esses pilares tijolos de palha, de feno, de madeira, porque sendo assim, com certeza, olha, sem sombra de dúvida, essas obras serão queimadas e não restará nenhuma sombra de que foram feitas. Não adianta querer vender a imagem para a sociedade, para os menos desavisados, de que algo correto está sendo feito, quando vocês sabem, diante de todas essas denúncias, diante de todas essas provas, que a coisa precisa ser desfeita para ser feita adequadamente. Que Deus em Cristo a todos abençoe.